É no laboratório que Breno passa a maior parte do tempo. O doutorando do programa de pós-graduação em biotecnologia da UCDB dá continuidade à pesquisa que iniciou no mestrado, também cursado na Católica, quando identificou no veneno da jararaca caiçara uma partícula que pode ser a chave para a criação de um novo antibiótico. Agora ele se dedica para aprimorar a molécula, tornando mais fácil a produção do fármaco e ajudar a humanidade. A motivação maior é justamente essa busca incansável que a gente precisa ter no sentido de novos tratamentos, novos antibióticos. Então, hoje a gente tem um problema muito grande de bactérias resistentes, bactérias multiresistentes e bactérias formadoras de biofilmes, onde a gente necessita de novos antibióticos e a resposta muitas vezes pode estar na descoberta de novos fármacos provindos de plantas, toxinas de animais. E de uma forma geral, o Brasil é bem rico nesse ponto. Então, acho que essa é a parte mais gratificante. A gente tem o suporte da fauna e da flora nacional para justamente a gente conseguir fazer esse trabalho, esse processo de purificação e aplicação para novas ferramentas da saúde. Breno foi um dos 250 pesquisadores formados pela UCDB, que entre 2016 e 2018 defenderam as teses e dissertações desenvolvidas nos 6 programas Stricto Sensu da Católica. O grupo participou da primeira cerimônia de diplomação promovida pela instituição. Uma noite de festa e muitas comemorações. É uma oportunidade de a gente estar próximo das pessoas, né? Estar próximo dos professores que tiveram conosco naquela jornada, de voltar para o CDB. Então é um momento muito rico e de muita alegria. Nós não poderíamos deixar de prestigiar esses nossos alunos, na sua grande maioria, advindos dos nossos cursos de graduação, para dar sequência a seus estudos no estrito senso. Então, muitos deles se tornaram mestres e doutores aqui na nossa universidade, recebem a diplomação, mas nós nunca solenizamos. Então, esta noite nós queremos solenizar como uma expressão do reconhecimento, do esforço, do empenho, do estudo que eles realizaram ao longo de tantos anos. Mais do que uma conquista de cada pesquisador, a cerimônia enfatizou o papel da Católica enquanto instituição formadora de profissionais que irão auxiliar no desenvolvimento de Mato Grosso do Sul e na criação de novas tecnologias. Apesar de toda a crise que o país vem passando nos últimos anos, a universidade não tem medido esforços para a formação de recursos humanos com capacidade para responder aos problemas que a sociedade vem exigindo. E aqui, hoje, nós estamos acompanhando um grande número de mestres e doutores sendo entregues para a sociedade, que permitirão, com certeza, um diferencial na formação, não só de recursos humanos, na continuidade na formação de recursos humanos, mas na produção de conhecimento científico e tecnológico que vão impactar significativamente.